Salve, rapaziada, tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo. Sensacional aqui pro nosso queridíssimo Cangarinha. Hoje é o seguinte, cara, estou aqui dentro do All Stars Player Defense, porque no vídeo de hoje, rapaziada, eu vim aí tá trazendo pra vocês a nova tier list dessa nova atualização que teve aí, né, rapaziada, aqui dentro do All Starzão. Sim, cara, hoje aí vou trazer pra vocês, né, os melhores personagens que tiveram aí, né, rapaziada, nessa update, né, cara? Então, já peço pra você ficar até o final desse vídeo pra você descobrir, cara, quem foram os melhores e quem foram os piores, beleza? Só que também já peço aí, cara, humildemente o seu like nesse vídeo. Se você também é novo, se inscreva, ativa o sininho, compartilhe com os amigos também. E ó, vou colocar aí, rapaziada, mais uma vez a meta aí, né, cara? Porque vocês estão mandando muito bem aí. Então, nossa meta aí de hoje vai ser novamente 500 likes, cara. Então, ó, dá o like aí pra essa tier list, pra vocês aí, né, pra esse vídeo chegar pra mais pessoas, beleza? Então vamos lá, galerinha. No vídeo de hoje, cara, eu vou tá aí, né, ranqueando, né, pessoal, os melhores e os piores aí, né, nessa minha tier list. Lembrando, rapaziada, que essa tier list vai ser a minha opinião pra cada personagem, beleza? Sei que cada um tem uma opinião, então nesse vídeo eu vou deixar bem claro que vai ser minha opinião aí pra cada personagem, beleza? Então, vamos parar aqui de enrolação e já bora partir lá pra tier list, porque olha, foi disputado ali, hein, rapaziada? Mas eu tenho certeza que vocês vão concordar. Então, bora partir pra lá. 6 horas e meia depois. Tá, beleza, pessoal. Já estou aqui na tier list, beleza? Então, vamos lá, galerinha, ó. Tem aqui, pessoal, 12 personagens que chegaram nessa atualização, beleza? Então, vamos tá aqui ranqueando, né, por 4 fileiras, tá, pessoal? Que tem a fileira aqui do ruim, do mais ou menos, do bom e do principal, que é o top. Lembrando, rapaziada, que na minha tier list eu sempre coloco o top 3, tá, pessoal? Que é o primeiro, o segundo e o terceiro ali no principal, beleza? Então vamos lá, galerinha. Já vamos começar aqui com a lista do ruim, tá, pessoal? Beleza? Aquele personagem que decepcionou, beleza? Já vou colocar 2 aqui, rapaziada, que vai ser o cowboy, tá? E também vai ser aí a versão 5 do nosso incrível Gojo, tá, rapaziada? Vou explicar pra vocês porque eu coloquei os dois aqui como horrível, tá? Cara, geralmente a versão base do personagem, ela é a mais ruim, né, pessoal? Ela é sempre a pior aí, então por esse motivo o Gojo fica aqui, pessoal. Já o cowboy, rapaziada, me decepcionou bastante, rapaziada. E esperava muito mais aí do personagem, né, cara? Por ser um personagem de Tory Mode, né? A gente sabe que o último personagem foi o Aizen, né, pessoal? O Aizen, ele veio muito bom aí, né, cara? Nesse último personagem de Tory Mode. Esse personagem aqui deixou um pouquinho a desejar aí, rapaziada, então... Cara, tá muito fraco, não curti muito, né? Tem um SPA muito lento, então... Cara, vai ficar aqui como horrível, rapaziada. Realmente decepcionou bastante, beleza? Então esse aqui vai ser a lista do ruim, tá? Agora, pessoal, vamos partir aqui pro mais ou menos. Aquele personagem que não é ruim e também não é top, né, rapaziada? E nem bom. É o mediano, beleza? Já vou colocar aqui, pessoal, logo os 3 aí. E eu vou explicar pra vocês o porquê que eu coloquei, beleza? Então vamos lá, rapaziada. Vou colocar aqui a versão 6 do Gojo, fechou? Vou colocar aqui também a versão 5 da Ryoko, tá, rapaziada? E também vou estar colocando aqui a Atalante. A versão 5 aí da versão 6 do Gojo, tá, pessoal? É a mesma coisa aqui da versão, né, 5, tá? Realmente a versão aqui do 6, ela é boa, tá, pessoal? Mas tem personagens aqui nessa prateleira aqui do bom e do principal que é melhor, tá, pessoal? Se eu não me engano, eu não sei se essa versão aqui do Gojo 6 tem alguma habilidade, tá, pessoal? Eu não cheguei a usar a versão 6 dele, mas eu acho que deve ter alguma habilidade aí ou algo do tipo. Se não tiver, comentem nos comentários, tá, pessoal? Ele é um personagem mediano, tá, galerinha? Ele tem um damage bom assim, pro padrão 6, né? Então, tá aceitável essa posição pra ele. A Ryoko, rapaziada, é uma personagem da versão 5i, né? Então, geralmente a versão 5 não é tão boa. Então, coloquei ela aqui. Ela tem um damage bem interessante, tá, pessoal? Acho que é 1 milhão e poucos, mas não dá, rapaziada, tá? Então, por esse motivo, eu coloquei ela aqui. Aqui, a Atalante é a mesma coisa, tá, galerinha? Ela é a primeira personagem da caixa 1, então ela tem um damage bacana, acho que é 2 milhões e uns quebradinhos. Então, é legalzinha, mas, igual eu falei pra vocês,
vocês no critério do Gojo. Tem personagem melhor, então vai ficar aqui nessa posição, beleza? Então esses aqui são os três aí, mais ou menos, beleza? Agora que começou, dá uma dificuldade, dá aquela apertadinha, rapaziada. Por quê? Porque aqui, pessoal, eu já vou colocar aí, né? Eu vou colocar um por um aqui porque pra poder criar um pouquinho de suspense, beleza? Aqui, pessoal, no top, no bom, eu vou colocar aqui o topo na versão 5 dele. A versão 5 dele, rapaziada, tá 10 vezes melhor de qualquer personagem que tá aqui, rapaziada. Realmente, a versão 5 do topo tá muito boa, tá, rapaziada? Realmente me surpreendeu muito. E olha, ficou melhor do que a versão 5 aí do Gojo, né, cara? Mas tirei o chapéu aí pra versão 5 do topo, tá, pessoal? Porque tá muito boa mesmo, tá? Aí, mais um personagem que me surpreendeu bastante, né? E assim, surpreendeu muito, né, cara? Porque esperava muito desse personagem aqui. Foi simplesmente esse aqui, né, pessoal? O Frank, cara. O Frank, ele também tá muito forte. 3 milhões aí de damage, né, cara? Pra um personagem do Banner Z. Ele tá muito bom pra poder você fazer o bilhete com ele. Então, realmente, o personagem tá muito bom mesmo, cara. Realmente, me surpreendeu. Então, por esse motivo, vai ficar no bom, tá? Mais um personagem aqui que eu vou colocar, né, cara? Que se não tivesse outro personagem aqui, ele com certeza entraria no principal, rapaziada, que é simplesmente o Gohan, cara. O Gohan aí, rapaziada, ele é um personagem muito bom. Pra quem viu o meu vídeo de ontem, né, pessoal, que só valia só personagem de Dragon Ball, cara, o Gohan, ele tá muito bom mesmo. Ele tá muito forte, rapaziada. Se eu não me engano, tá batendo 17 milhões, cara. Acho que é uma coisa assim, 17 milhões aí de damage. E fora a habilidade dele, pessoal, que ele limpa o mapa inteiro, cara. Então, realmente, o Gohan aí, na caixinha 2, tá muito bom. Mas o Gohan aqui, pessoal, só perde pra um personagem, quer dizer, na verdade, todos os personagens que estão aqui no bom só perde pra um personagem, rapaziada, que não tem como, né, cara? O nome dele é Chozo, rapaziada. Sim, o Chozo, galerinha, ele poderia facilmente entrar aqui no principal, rapaziada. Ele poderia, cara, só que ele perdeu pra esses três aí que estão aí embaixo, rapaziada. Realmente, o Chozo, ele tá incrível, rapaziada. Tá um personagem excelentíssimo, além de ele ter muito damage, rapaziada. 11 milhões de damage, ele tem o bleed também, pessoal, de 50 milhões, cara. Então, tá um personagem muito bom. Tudo bem, né, cara? O SPA dele não é muito bom, né? São 10 segundos, mas, cara, tá muito bom o Chozo. E, ó, eu gostei muito do personagem, mas só que, infelizmente, ele não entra aqui no principal. Então, ele vai ficar no primeiro aqui do bom, beleza? E agora, rapaziada, vamos tá ranqueando aí o top 3, beleza? Que é o seguinte, galerinha, em terceiro lugar, cara, vai ficar aí pro topo, rapaziada. Sim, o topo, ele vai entrar aí no terceiro lugar, rapaziada. Pô, Black, mas por quê? O topo é mó forte, cara. Sim, rapaziada, o topo, ele é muito forte. Só que tudo bem que ele tem um AoE, cara. O AoE dele é gigantesco, o morteiro dele. Ele bate com o buff aí, pessoal, 120 milhões. O personagem tá muito bom, tá muito quebrado. Só que, cara, infelizmente, ele não vai ficar no top 2, rapaziada. Porque no top 2 vai ficar simplesmente pra ela, rapaziada. A Ryoko, cara, sim, a Ryoko, ela vai ficar no top 2 em segundo lugar. A personagem tá quebrada demais, rapaziada. Além de ela ter um damage violento aí de 30 milhões, rapaziada, ela tem um rupture, nossa, cara, de doer os dentes, rapaziada. O rupture dela, cara, é de 300 milhões, rapaziada. Sim, você não escutou errado, 300 milhões o rupture dela. Então, não tinha como desbancar ela aqui no top 2, rapaziada, porque no top 1 ela também não ia conseguir alcançar, porque vai ficar pro nosso incrível e principal dessa update, Satoru Gojo, rapaziada. Pô, Black, mas como assim o Satoru Gojo vai ficar em primeiro? Sim, meu amigo, o personagem tá muito quebrado. Tem nuke, tem o TS, TS global, dá pra você colocar 8 dele em campo, batendo 35 milhões. Então, assim, meu amigo, faz as contas, 35 milhões vezes 8,
olha só quanto que não vai dar. Vai dar mais de 400 milhões, cara. Então, assim, galerinha, o personagem tá muito bom, tá muito quebrado. Não é à toa que ele foi o principal dessa atualização. Então, não tinha como desbancar o primeiro lugar dele, rapaziada. Então, essa aqui é a minha tier list dos melhores personagens dessa atualização. E comenta aí, pessoal, qual pra você foi o melhor personagem dessa update. Cara, comenta nos comentários, eu quero ver chuva de comentário. E também, pessoal, eu quero que você dê sua opinião, cara, se você concorda com essa lista ou não, tá? Mas não precisa xingar nos comentários, tá, pessoal? Pelo amor de Deus, dá sua opinião sincera aí, tá bom? Não precisa brigar também nos comentários, tá, pessoal? Porque lembrando que é a opinião de cada um, tá? Então, comenta aí, eu quero saber sua opinião também, se você concorda, se você não concorda, o que você mudaria nessa tier list. E é isso aí, rapaziada. Então, vou ficando por aqui, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado da tier list. E é isso aí, não esquecem, dá o like, se inscreva, ativa o sininho. Até o próximo vídeo e fui!